Eu tenho certeza que quando o Lula foi preso nos idos de 2018, você ficou revoltado com o fato que causou a minha revolta. Foi justamente ele continuar tendo privilégios de ex-presidente, como se fosse normal ex-presidente ter privilégio, né? Como se a gente tivesse que aceitar isso. Mas ele era um pouquinho pior. O sujeito estava preso e ainda tinha assessor, motorista, segurança e cartão corporativo. Uma coisa um tanto quanto bizarra. E na época, eu movi uma das primeiras ações assim mais emblemáticas que eu fazia e pedi a suspensão dos benefícios do Lula. A ação teve êxito, a gente obteve uma liminar e os benefícios foram suspensos na oportunidade pela 6ª Vara Federal de Campinas através do juiz Haroldo Nader. Acontece que a defesa do Lula ficou bem revoltada com isso. Eles não gostaram, ficaram chateados. A própria militância petista saiu falando bobagem. Eles entraram com uma alegação de suspeição contra o juiz, dizendo que o juiz era um militante contra o PT e que não poderia cumprir o papel. Bom, passaram 2 anos desde que isso aconteceu, Lula já está solto, mas a defesa do ex-presidente perdeu novamente. É isso mesmo, o Tribunal Regional Federal, nessa última semana, julgou improcedente a exceção de suspeição alegada pela defesa do Lula contra o juiz e aí manteve a lisura da decisão proferida por Haroldo Nader. Foi feita a justiça para o juiz que foi corajoso na época e eu fico muito feliz por ter ajudado a impor mais uma derrota para a defesa do ex-presidente. Afinal de contas, estamos cansados do PT, cansados do Lula sambar na cara de todo mundo, sambar na cara da população e achar que ele está acima da lei. Ora, se em algum momento o juiz enviou algum texto ou fez algum artigo que talvez não agradasse o ex-presidente, isso não ataca a capacidade dele e a imparcialidade dele em julgar. Afinal de contas, eu tenho absoluta certeza que não apenas o Haroldo Nader, não apenas eu ou qualquer um do MBL, boa parte da população brasileira ficou revoltada ao ver um ex-presidente encarcerado, um presidiário, tendo privilégios, tendo benefícios, enquanto a população mingua, muitas vezes sem dinheiro sequer para comprar comida.